bom, pastor? Tá de trabalho? É, seu vó. Graça de Deus de levar a palavra do senhor. Onde é que tu tá dando teu ponto? Ah, muito obrigado, seu Walter. Vamos aproveitar então essa viagenzinha pra aproveitar um pouquinho, né? Isso. Eu achei um versículo aqui muito interessante, seu Walter. Vamos lá? Olha só. Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados. Eu sou aquele cara que se ajoelha, que conta pra Deus todos os seus segredos. O cara que ora pela madrugada, às vezes machucado, sem palavras chora. Eu sou esse cara, às vezes sorrindo, meu sorriso é luto. Eu tropeço, me criticam, eu não acho justo. Eu tenho certeza que Deus me escolheu. Se existe alguém que anda de mãos dadas com Deus, esse cara sou eu. Eu sou o cara que ama e adora o meu grande Deus. Sempre reconheço que nada sou eu sem a presença dele. Um homem de Deus, um guerreiro de grandes batalhas. Pra você que não sabe, eu sou esse cara. Às vezes sorrindo, meu sorriso é luto. Eu tropeço, me criticam, eu não acho justo. Eu tenho certeza que Deus me escolheu. Se existe alguém que anda de mãos dadas com Deus, esse cara sou eu. Eu sou o cara que ama e adora o meu grande Deus. Sempre reconheço que nada sou eu sem a presença dele. Um homem de Deus, um guerreiro de grandes batalhas. Pra você que não sabe, eu sou esse cara. Eu sou o cara que ama e adora o meu grande Deus. Sempre reconheço que nada sou eu sem a presença dele. Um homem de Deus, um guerreiro de grandes batalhas. Pra você que não sabe, eu sou esse cara. Eu sou esse cara. Eu sou esse cara.